4, local Torre Fisk. Fisk? SWAT 1084 na Torre Fisk. Unidades a postos. Mandado a caminho. Já pegou ele? Não. Estamos na Torre Fisk, aguardando o mandado. Posso participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras dele estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar. Tô chegando. Alô? Barker? Cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim. Desculpa. Sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Chamou a cavalaria. Mande o caminhão. Prontos para a dose fresquinha de suprimento diário? Um bom aviso, minha mão tá mais pesada hoje. Próximo. Isso não tá legal. Gente metida com o Fisk. Spider-Man, qual é a situação? Tô quase acabando. E você? Estamos prestes a entrar. Já chego aí. Tô doido pra ver a cara do Will. Beleza, Yuri. Terminei. Ele tá pegando. Yuri? Yuri! Sabia que o Fisk não desistiria assim. Thank you.
caminho. Me sigam. Sai daqui, Spider. A gente dá conta. Lamento informar, mas não é o que parece, amigão. O que o Spider-Man está fazendo aqui? Ele está aqui! Valeu pela confiança, galera. Isso sim é um ambiente de trabalho hostil. Você não é a prova de balas. Atiradores. Tomara que tenha plano de saúde. Eu não sinto tão mal. Vou fechar. Acho que são todos. Vamos, vamos. Eles desativaram os elevadores pelas escadas. Eu prefiro algo mais direto. Situação. Indo para os andares de cima, torcendo para não ativarem os elevadores. Estão atacando os helicópteros. Parece que o Fisk tem homens armados em cada andar. Tá desesperado. E tá atacando com tudo que tem. Preciso encontrar ele e acabar com isso. Ainda não. Acabamos de pegar uma conversa. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender eles de vez. Beleza, vou para a sala do servidor. Ligação da mente. Melhor atender. Pode. Tá. Oi, tia May. Que barulho todo é esse? Tô vendo um filme de super-herói. E aí? Só queria confirmar se o jantar de amanhã tá de pé. Com certeza. Olha só, eu preciso ir. Tá bom. Te amo. Também te amo. Como é que ele tá ganhando? Ninguém mexe. Tenho que achar a sala do servidor antes que não sobem provas. Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. É melhor entrar de forma sorrateira. Achei. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Rápido, o chefe quer tudo apagado. Não dá pra incluir mais rápido. É tão bonitinho quando eles estão distraídos. Como tá indo? Quase lá. Só mais um minuto ou dois. É da assistência técnica. Esqueci minha senha. Spider-Man! Ele não pode chegar perto do terminal. Que porcaria é essa? Tenho ele longe. Aviso. Explosão total iminente. Tenho que acessar o terminal antes que tudo suma. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Ah, esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor? Que covardia. Até pra você. Falou o cara desesperado pra excluir o histórico. Depois de todos esses anos, você continua uma criança ignorante. Verdade, mas faz parte do meu charme, né? Maldito. Derrubem essa porta agora! Passem por ele! Destruam tudo! Olha, seu avô! Eu fiz isso! Você já fez algo que realmente importasse? Bom, teve uma vez que eu peguei um chefão do crime arrogante e gordinho antes do café. Sem mim, a escória te mantém sob controle, caralho. E isso será sua culpa. Yuri, uma esposa... Foi. Eu fiz. O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão antibombas. Vou garantir que ninguém fique no caminho. Acho que são todos. Tudo limpo. Subam.
pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Nós procuramos as bombas. Pessoal, se afaste! Evacuem o prédio! Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Spider-Man! Não dá pra sair! Estamos presos! Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os feridos, tá bom? Vai, vai, vai! Ele conseguiu! Vamos! Beleza, Willy. Tô chegando. Spider-Man, é Yuri. Tá tudo bem, capitã? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem seguir se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo. Droga. Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido! Estamos tentando. Cuidado! Acabou pra você. Mais mísseis? É um pouco exagerado, não acha? Isso aí é mancada. Cara, como o esquadrão antibombas passou por isso? Ele tá aqui! Peguei ele! Calma, gente! Tem pra todo mundo! Essa área tá limpa. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Tomara que estejam bem. Vocês estão bem? Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Tá indo, chefe. Vocês na coleira o tempo todo? Credo, agora essa imagem não sai da cabeça. Então o plano de vocês não deu certo. Que tal o plano B? Levar uma surra. Ele não pode entrar no escritório. Essa bala nele. Oi, Yuri. Uns caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do Will. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele! Agora! Com prazer. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. Prepare o helicóptero. Vai ser rápido. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. Não é pra mim? Não precisava. Preciso de uma abertura. Tá recarregando. O que tá fazendo? Como isso é possível? O que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você!
Pode vir com tudo. Isso me deu abertura. Você é o grande erro dessa cidade. Ah, eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. Cerquem ele! É hora de acabar com isso! Você que pediu! Idiota! Vocês são bem... Não quero desculpa! Finalmente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta. O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar.